Todos vocês aceitaram todas as sugestões, 3, 2, 1, olhos abertos, uma salva de palmas para os nossos astros. Ai, que legal. Que legal, obrigado, viu? Obrigado. Bem simpática, viu? Obrigada. Tá gostando do show? Uhum. Obrigado, viu? A gente já conversa. Ó, falta de respeito aí. Ó. Vai lá, pode meter multa, vai lá. Ó, pode. Aí, ó, falta de respeito essa merda aí, vai, vai. Não deixa. Ó. Ô, guardiã, mete multa aí, ó. Cuidado com o degrau, cuidado com o degrau aí, ó. Ó, desse lado aqui, ó. Tá rindo aí. Aí, ó. Não, não, calma, calma. Não joga tudo nele. Que foi? Hã? Beliscou o quê? Sua puta. Ali, ó. Olha ali daquele lado lá, guardião. Falta de respeito. Deixa eu perguntar aqui, tudo bem? Ele tá bravo ali. Qual que era o seu nome mesmo? Amanhã. Ih, caralho. O quê? Sei lá. Alguém entende alienígena? Oh, ainda bem, levanta, levanta aqui, ó. Levanta aqui, vamos chegar aqui perto pro Ricardo. Para não ter problema com o Ricardo aqui, ó. Vem aqui perto aqui, ó, do alienígena. Peraí, vem. Pro público enxergar a gente aqui, ó. Fica vocês duas aqui. Ó, pergunta pro alienígena, quantas... Não, pede para ele levantar. Abordei. É isso. Porra, você fala bem. Olha. Pergunta para ele quantas naves ele veio. Quantas? Sete. Sete naves! Ó, pergunta onde ele estacionou as naves. Aonde? Aqui no estacionamento. Ah, no estacionamento. Porra, quem parou o carro lá tá ferrado. As guardas... Oh, pede tá. Pra, vai. Puta, pede pra... Ô, guardiã, eu tô aguentando aqui, cá. Ó, tô suando vem aqui, peraí. Tá com problema guardiã, aqui. Ô, guardiã, vem cá, peraí. Tá com uma crise aqui. Fala que tem mulheres grávidas, criancinhas, pra ele não invadir. Mas o que ele falou? Ele perguntou se tem muitas crianças. Se tiver muitas crianças, ele vai deixar passar. Ah, vai deixar passar, salvou até. Mulheres grávidas não tá nem aí, foda-se, tá. Pede pra ele sentar então agora. Abre o Cara, é um alienígena, gente boa. Ele é bom. Você fez faculdade aonde? Na Estácio. Na Estácio, tá. Você fez intercâmbio aonde? Eu fiz na Estácio também, nós fizemos juntos na mesma turma. A mesma turma, vocês, tá, de Estácio, tá? Senta aqui. Ó, peraí, não. Ó, se eu falar para alienígena, durma, ele não entende. Ó, durma, ele não entende. Você tem que falar na língua dele, durma, e ele vai entender e vai entrar em hipnose. Só olha nos olhos dele. Brody. Uma salva de palmas para a nossa tradutora. A gente tá numa... Tá bom. Oh, meu Deus do céu. Eu acho que elas mutaram mais que 33 pessoas. 33 mutaram. Puta que pariu. Aqui, ali, foi ó. Mais, ali, ó. Que foi? Vem cá, vem cá. Que é? Não, ela vai pagar essa merda dessa multa aí. Que você ganhou o quê? Ali, ó, que você ganhou? Explica lá. Na Mega Sena. Não, tá suando, ela tá suando, viu? E você? Eu também. Ganhou? Você veio com quem? Com casca de bala. Gente. E ela? E você? Não, tá sem... Sei lá, Paulo vai pagar. Pago. Você veio também com quem? Com casca de bala. Também, outro casca de bala ali.
Aí a caixa abre, abre na segunda, viu? Aí senta aí, vocês ganharam. Depois vocês vão pegar o prêmio. Vai lá, Edu. Beleza, só fala pro... Ah, peraí, ó. Pede pro alienígena... Eu tô com a multa, galinha na mão, peraí. Pede pro alienígena abrir os olhos e quando ele abre os olhos, ele entende português. Abri, programa, brido. Uia! É sequencial. Você tá me entendendo agora? Sim. Aí, tá entendendo? Vocês falam bem, vocês são da mesma turma, vocês são... Estácio tá fogo, hein? Mas ele... Não, ele esse foi, cara ele foi top. Demais. Ele foi demais. Guerreiro, só levantar. Oh, obrigado. Não, eu preciso te agradecer. Levanta porque aí, assim, velho. Levanta não é todo mundo que fica assim do jeito que ele ficou aqui. Cara, eu te agradeço. Muito obrigado, por você ter ajudado a gente. Obrigado, ficou, cara. Você Porra. Ficou tranquilo. Obrigado, velho. Obrigado mesmo, assim, de coração, viu? Valeu, obrigado. Você foi muito parceiro. Tem que agradecer as pessoas. Vai, agradece, Edu. Aqui, aí, ó. Então. Sentado, obrigado. É. Obrigado, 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 obrigado. Obrigado, obrigado. Você foi bem pra caralho. Você foi muito bem. É. Vamos lá, então. Ó, a filha tá até com vergonha dele, velho. Mas a gente tinha que contar, as pessoas vão bem, tem que agradecer. Ah, deixa eu falar um negócio pra vocês, encostem lá atrás, você foi muito bem, muito obrigado, viu? Quem tem mais aqui, alguém foi multado aqui, não? Vai, vambora. Chega, gente. Para, velho. Vamos lá, ó. Todos vocês encostem lá atrás, mão sobre as suas pernas.